E daí, meu povo? Vocês estão bonzinho? Tudo na paz de Deus? Estamos por cá na filinha para descarregar. Agora aí viremos cimenteiro de verdade. Descarreguemos cimento lá em Varja Paulista. Fomos lá no tarde Salto Pirapora, carreguemos um outro cimentinho. Então aqui, ó. Pezinho tá pra cima aqui. Não sabemos se nós descarregamos andar moço. Vamos ver. Perguntar pro bicho velho ali. E daí, tiramos a lona ou não tiramos? Eu deixo pra depois. Espera um pouquinho, cada tempo, né? Vira. Qualquer coisa dá um grito. Esse é que é o comandante. É ele e o negão. Negão, negão, gente boa. Tá com o tempo meio querendo chover, né? Tá naquele estilo, querendo chover. Choveu, pode ver que tá molhado. Chão. Tá vendo? Onde nós estamos? Ourinhos. Ourinhos é a paisagem do jumento. Do momento. E estamos por aqui. E é. Estamos por cá, né? Hoje é sexta-feira. Que dia que é hoje? Que dia? Deixa eu ver que tá meio longe. Deixa eu ver. 28. Tem ali, ó. Negocinho do tacógrafo aí. Às vezes fica longe, a gente fica meio... Não enxerga de longe, né? Puxei aqui um pouco essa cortina aqui. Pra nós conversar um pouquinho. E... Essa semana, essa quer dizer, esse giro nós andei um pouco mais, né? Fiquei mais tempo fora de casa. É, não tivemos tempo de fazer a barba, né? Uma semana no Brumado não deu tempo de fazer a barba. Fiquei meio barbudo aí. Deixa a barba crescer, fazer um biquíni natal, né? Tomar a vaga do Papai Noel. Vai ser o Papai Joel. Louco! Mas é isso aí, meu povo, estamos aqui em Ourinhos. É, descarreguemos lá na. Para quem tem acompanhado aí as viajadas, descarreguemos aí no. Carreguemos Sete Lagoas, né? Descarreguemos em Patinga. É, Sete Lagoas, depois descarreguemos em Varja Paulista, para quem tem acompanhado aí sabe. Carreguemos outro Salto Pirapora, hoje dia 28. Hoje é sexta-feira, final de semana. Já vamos desejando um bom final de semana para todo mundo aí, né? Para nós tudo. Estamos pertinho de casa agora. Pertinho de casa, vamos ver se vai sobrar um tempinho de dar uma lisada na cara aí. É louco, bigode preto, cavanhaque branco e o tempo tá assim nesse estilo. O tempo vai passando, não espera ninguém, né? O tempo não espera ninguém. Por isso que tem que estar em paz com todo mundo, né? Vai branqueando, vai caindo. E assim vai indo, né? Salve e abraço para todo mundo aí. Bom final de semana. Que Deus abençoe nosso dia. Nosso final de semana. Acredito que esse final de semana, acho que foi o Joaquim Manuel perguntou, falou, comentou aí, você vai, pelo menos essa semana, você vai passar o final de semana em casa, né? Se Deus quiser, né? Em nome de Jesus. Vamos ver se não é passo final de semana em casa, né? Depois aí de praticamente 15 dias, duas semanas. Mas pra quem conhece aí a vida do estradeiro, é assim que funciona, né? Mas se Deus quiser, nós vamos passar esse final de semana em casa. Beleza? Daqui a pouco nós pegamos aí um pouco da descarga aí do cimento, tá bom? Até logo pra vocês tudo aí. Tchau, tchau. Tchau, tchau não, até logo. Vamos dar um cumprimento no vídeo aí, né? Vamos dar um cumprimento no vídeo aí. Tá bom? Então aqui que nós estamos acabando o giro.
sentido QTH de sossego, mais ou menos 150 km de casa. Só que cheguei ontem à noite, carreguei de Salto Pirapora. Cheguei ontem à noite e vamos descarregar depois do almoço, né? Até daqui a pouquinho aí, tá bom? Tiremos a lona. Tô esperando a vontade da gurizada entrar aqui pra dentro ou descarregar ali fora. Estamos pela boa, pelo menos, né? Estamos pela boa aí. Né? Tem que colocar os IPI aqui, senão a gurizada fica brava com nós. Mas estamos aí. Estamos na guarda. Tava um tempão de chuva cedo. Tava um tempão querendo chover, agora já mudou, fez sol. Mas parece que vai mudar de novo. Tá bem nebuloso aí. Mas pelo menos estamos aqui pra dentro. Daqui a pouquinho a descarrega e vamos rumo que tem a HCC. E o giro vai fechar por aqui, né? É, começou. Descarregar. Vamos finalizar o videozinho aqui, né? O videozinho só pra finalizar o contrato aí. Tá aí a bicha velha, o negão. Isso aí é pra carregar peso. Acho que pega 7 mil. 7 mil de peso. O Ivecão vai de volta com os pallets. Essa caminhãozada aqui pega e vai fazer bardeio pra os destinos deles aí. Nós estamos aí. Aquele dia nós carregamos lá na Nacional e aqui agora, ó. Vai vendo. Aquela piadeirona ali é de pegar peso mesmo, ó. Agora dois palitos estão descarregados, né? Aqui foi finalizado aquele giro de duas semanas, coisa e tal. Tá bom, choveu, estiou e provavelmente vai chover de novo. Beleza, meu povo, fique com Deus. Daqui agora nós vamos pro rumo do ido QTH de sossego, tá bom? Tudo de bom pra nós tudo, bom final de semana, tchau, tchau. E fui.